A zebra tá solta na Copa do Mundo. Depois da Arábia Saudita ganhar da Argentina, o Japão passou pela Alemanha de maneira improvável e todo mundo ficou chocado. Você não apostou no Japão, ninguém apostou no Japão, nem os japoneses talvez tenham apostado no próprio Japão, mas o Japão foi lá de maneira improvável e virou esse jogo contra a Alemanha. Tipo um roteiro de anime, de mangá japonês, onde o vilão malvadão chega lá, esbanja força, começa ganhando a luta e tudo mais, e parece ser impossível derrotá-lo, mas numa virada surpreendente, o protagonista mocinho, na força da amizade, renasce das cinzas, tira poderes ocultos e vai lá e ganha. Foi basicamente isso que aconteceu no jogo. Uma história de mangá. Poderia ser Super Campeões do glorioso Oliver Tsubasa ou outro anime de futebol. É assim, a Alemanha dominou o primeiro tempo. O Flick, a Alemanha não é mais aquela mesma, mas ainda é uma boa seleção. Mistura de revelações com jogadores já rodados, experientes. A Alemanha mandou, teve mais de 80% de posse de bola no primeiro tempo. Teve o pênalti que o Gundogan fez, numa cagada, numa pane no meu sistema, desconfigurou do sistema do goleiro do Japão, nosso querido Shuichi Gonda, que ele foi lá e puxou o pé do jogador alemão, foi um pênalti, passou 3 segundos, o juiz não deu para ele, foi lá e empurrou de novo, e aí se o juiz deu pênalti, parece que ele estava programado para fazer o pênalti. Eu que tinha criticado ele, porque ele joga no Shimizu S-Pulse do Japão, que foi rebaixado da primeira para a segunda divisão do Japão. Pensei, pô, um goleiro do time rebaixado não vai ser grandes coisas. Mas tirando o pênalti, que foi, tipo assim, realmente um bug na cabeça dele, catou pra caramba, pegou muito. Aí eu penso, o time do Shimizu deve ser muito ruim. Pensei, seu destaque, ele pegou, salvou tanta bola, foi o penúltimo colocado no campeonato japonês, que se não fosse ele, seria o lanterna disparado. Enfim, bom goleiro, Gonda. Bom goleiro, deve ir pra outro time. Se não no Japão, até para a Europa, porque parece muito bom goleiro. Mas enfim, acabou o primeiro tempo, a Alemanha massacrou, todo mundo pensou, pô, a Alemanha vai fazer 2, 3 no segundo tempo, a vitória vai ser da Alemanha. Quem apostou se ferrou. Mas o treinador do Japão, o nosso querido Hajime Moriyasu, como um mestre, como um guru, foi lá e mudou tudo no segundo tempo. Fez 3 substituições que meio que mudaram completamente o Japão. Colocou o Karu Mitoma pela ponta e o Doan, o Hitsu Doan, no meio atacante, né? E o Takuma Asano, atacante. Isso mudou completamente o Japão. A Alemanha continuou tendo mais posse de bola, mas o Japão foi mais perigoso. Começou a ter algumas chances. E aí, o gol, logo o primeiro gol, o do Doan, do Freiburg, que o Neuer espalhou. O Neuer espalhou, é foda. Espalhou, fez um rebote ali no chute. E aí, na entrada da área, o Doan fez 1-1. Aí a gente falou, pô, ah, mas a Alemanha vai fazer o 2 e vai ficar assim. Mas não. Num contra-ataque em velocidade, o Asano foi indo com a bola, foi indo, invadiu a área, foi indo, chegou quase saindo com ela ali, chutou, gol, venceu o Neuer, saiu pro comemorando, e aí os trocadilhos, né? A batata da Alemanha ficou Asano, né? Asano. Trocadilho de quinta série, mas é isso, o Japão fez uma vitória improvável que ninguém acreditava. E embolou esse grupo. Costa Rica perdeu, né? Esse vídeo eu tô gravando depois do jogo da Espanha. A Espanha meteu 7 na Costa Rica. Agora a Costa Rica tá com 0 pontos junto com a Alemanha. E o Japão pode aprontar nesse grupo. É Alemanha. Quem te viu, quem te vê. Pois é, você gostou dessa zebra? Gostou? Surpreendente, né? Foi um roteiro maravilhoso. O Japão, sempre gostei do futebol japonês porque é uma seleção, sempre foi uma seleção incisiva, que joga pra cima, mesmo às vezes sendo pior, joga sempre, jogou pra cima querendo o jogo. E sempre foi o problema do Japão a finalização. E hoje deu certo. O Japão tem 8 jogadores na Alemanha, inclusive o Doan e o Asano jogam na Alemanha. Curiosamente, 8 jogadores do Japão jogam na Alemanha, do plantel de 26 jogadores. Eram infiltrados, né? O Doan joga no Freiburg, e o Asano joga no Bochum. Isso que já passou por Hannover e Stuttgart também da Alemanha. Ou seja, conheciam os alemães. É isso aí, Japão é nóis. Nunca vamos vingar o 7-1, mas toda vez que a Alemanha perde, a gente se sente um pouquinho vingado. É isso aí. Comenta aí. Beleza? Falou, abraço e tchau.